Olá, meu irmão cuteleiro, eu sou o professor Berardo, seja muito bem-vindo ao meu canal. É uma honra tê-lo conosco. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, clique no sininho para você ser notificado a cada novo vídeo, deixe o seu like e confira o link da descrição do vídeo, onde vai ter mais informação interessante para você a respeito da cutelaria. Esse é o Berardo Responde número 32 e vamos às perguntas. Boa tarde, sou Jerônimo Zagonel, moro em Sinop, Mato Grosso. Sou iniciante na arte da cutelaria, um apaixonado por lâminas desde criança. Já fiz algumas lâminas para uso próprio, mas agora comecei a fazer para vender. O material que mais tenho usado é o disco de grade aradoura, disco de arado. É uma peça de um problema. Primeiro, na hora da têmpera, entortou no sentido do fio. Forjei de novo, endireitei a peça e fiz a têmpera para revenimento. Até então tudo certo, mas quando fui fazer o ajuste do fio, começou a aparecer pequenos dentes. Desbastei de topo e comecei a fazer o fio novamente, surgiu os pequenos dentes. Embora uma faca de churrasco, cortei madeira e depois bati na prancha várias vezes num cepo de madeira, estraguei o cabo, que por sinal era o mais bonito que eu já fiz em mogno. Jerônimo, alguns problemas aí, né, irmão? Vamos lá. Primeiro, aconteceu comigo uma vez. Eu trabalhei muito tempo no início da carreira, algum tempo com 51-60, comecei a usar o 52-100. Quando eu usei o 52-100, as faixas de revenimento são muito diferentes. 51-60 eu trabalhava com 180, e o 52-100, a temperatura mínima de revenimento é 250, tá? E eu esqueci que eu mudei de aço, e na hora de fazer o revenimento, eu fiz o revenimento a 180. O que aconteceu? O 52-100 ficou extremamente duro, e eu terminei a faca, e eu ia afiar, e aparecia esse serrilhado, aparecia esses micro dentinhos aí. Por quê? Porque a faca tá super dura, tá? Então, o que provavelmente indica esse fenômeno é que você errou na temperatura de revenimento, tá? Com relação à faca empenar no sentido do fio, você mergulhou e a faca empenou assim. Às vezes acontece, tá? O que nós precisamos fazer é deixar um pouquinho mais de material para não puxar tanto, tá? Então deixa a faca mais espessa um pouquinho, depois você dá uma, entre aspas, uma emagrecida na faca antes de fazer o acabamento e tira um excesso de material, tá? Isso deve resolver, tá? Se você puder... Você falou que você fez uma faca de churrasco e testou num cepo de madeira. Aí eu já acho que não é um teste adequado. Por quê? Porque como você deve testar uma faca de churrasco? Cortando alimentos. É uma faca que é feita para cortar carne, para cortar tomate, cebola, etc. Tá? Então o teste para uma faca é dentro do uso que essa faca se propõe. Não adianta você fazer uma faca de churrasco, que é uma faca via de regra leve, que tem uma geometria de fio mais fininha, botar num cepo de madeira. Lógico que você vai estragar, ela não é dimensionada para o cepo de madeira. Agora, pô, fiz uma faca de campo, como é que eu testo? Pô, pega aí uma terça, uma viga de madeira aí e chega o bambu. Mete a porrada para ver a resistência dessa faca e a capacidade de corte dela, tá? Se você puder, use aço virgem. Vai reduzir esses problemas a praticamente zero. Outra pergunta. Olá, sou o Luiz Fabiano, apreciador da arte da cutelaria. Gostaria de saber qual o processo de forjamento para o aço inoxidável. A têmpera e o tratamento térmico são os mesmos que o carbono, já que o aço inoxidável é mais duro. Obrigado, parabéns pelo seu trabalho e Deus abençoe. Luiz Fabiano, meu irmão, via de regra, o aço inoxidável não é forjável, tá? Todos os cuteleiros que eu tenho conhecimento que trabalham com aço inoxidável, eles não forjam, não são aços forjáveis, tá? Eles compram o aço virgem, que normalmente já vem normalizado da empresa, fazem a usinagem, estampam lá a marca dele, tá? Qualquer que seja o processo, e depois procedem à têmpera e o revenimento, tá? Lembrando que praticamente todos os aços inoxidáveis
exigem um forno eletrônico para o tratamento térmico. Não dá para se fazer com eficiência numa forja a gás ou numa forja a carvão, tá? É um tratamento térmico muito mais complexo, são aços mais melindrosos, você tem que seguir lá religiosamente o protocolo indicado pelo fabricante para que você não tenha problema, tá? Então, não recomendo de forma alguma que se faça forjamento nem pensar, tá? E o tratamento térmico em forja, tá? É obrigatório aí que se adquira um forno eletrônico para ter mais precisão, tá? Outra pergunta. Olá, amigo, meu nome é Tiago André Massaneiro, sou mecânico de manutenção industrial, aprendiz e moro em Estância Velha, Rio Grande do Sul. Estou começando na cutelaria e seus vídeos e artigos são simplesmente fantásticos. Muito obrigado pela consideração e pelo carinho, Tiago. Tenho milhares de dúvidas e perguntas a fazer. Gostaria de fazer uma pergunta, não sei se irá responder pelo Berardo Responde. Claro que vou. Como posso efetuar algum tipo de teste das minhas facas? Minha maior preocupação é se minha faca vai ser boa e resistente. Como posso proceder a esse respeito? Ainda não vendi nenhuma, estou presenteando amigos que estão elogiando bastante os meus trabalhos. Antes de vender, gostaria de receber algumas dicas. Você me passa muita segurança em suas dicas. Parabéns pelo seu trabalho e pela capacidade que você tem de passar o conhecimento. Que a graça de Deus possa alcançar você e a sua família sempre. Forte abraço e muito obrigado. Muito obrigado pelo respeito, pela consideração que você se dirige a mim e ao meu trabalho, Thiago. Vamos lá. A resposta corrobora com a resposta anterior. Se você está fazendo uma faca de caça, como eu posso testar essa faca? Numa carcaça. Pega uma carcaça de porco e testa, coreando e esquartejando essa carcaça. Se eu estou fazendo uma faca de churrasco, como eu testo essa faca de churrasco? Cortando carne, usando na tábua, usando na cozinha, cortando legumes, cortando frutas e etc. Não adianta eu pegar essas facas e querer cortar um eucalipto. É claro que eu vou produzir dano nessas facas, elas não foram dimensionadas para isso. Agora estou desenvolvendo uma faca que vai ser usada no Largados e Pelados, lá no meio do mato, um teste de sobrevivência, o couro vai comer, aí sim, aí eu ponho, pego lá uma terça de madeira e chego o bambu com toda a força possível, tá? Aí, ou seja, cada teste tem que ser dimensionado dentro do projeto da faca, do objetivo que você quer a faca, tá? Não adianta eu pegar, imagina uma espada e você testar uma espada cortando carne, não tem nada a ver, você tem que pegar uma espada e chegar a porrada nela para ver se ela tem resistência mecânica e poder de corte, tá bom? Espero ter explicado. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, deixe o seu like, confira os links da descrição do vídeo. Um grande abraço e que Deus te abençoe.